Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos começar a falar das grandes batalhas de Beleriand, onde os Elfos muito pelejaram para enfrentar o Senhor do Escuro, Morgoth. E o vídeo de hoje vai para o Rômulo Camargo, o Gabriel Carvalho, o Fábio Costa, o Matheus Melo, Lucas Dias, Diego Ribas, Pablo Ítalo Santos e Sandro Marcos. Houve muitas batalhas entre os Elfos de Beleriand e as forças de Morgoth durante a Primeira Era e até um pouco antes dela. Frequentemente, essas batalhas foram chamadas de Guerras de Beleriand ou mesmo Batalhas de Beleriand, mas também de Guerra das Joias, pois por detrás delas estava a questão das Silmarils. A única exceção é a Primeira Batalha, pois ela foi travada antes mesmo dos Noldor voltarem para a Terra-média, e ela não envolveu as Silmarils. Nesses conflitos, Morgoth sempre usou Angband como sua poderosa fortaleza que servia de base para lançar seus ataques devastadores. Mesmo quando os Noldor tinham as suas vitórias, a condenação de Mandos sempre dava um jeito de diminuir seus esforços e suas conquistas. Muitos caíram nessas batalhas de ambos os lados, então nós vamos esquematizar agora quais foram essas guerras ou batalhas. A Primeira Batalha de Beleriand foi travada antes que os Noldor chegassem na Terra-média, e envolveu os Sindar e os Lycwendi. Vocês já devem saber quem são os Sindar, os Elfos Cinzentos, e os Lycwendi, os Elfos Verdes. Para quem não sabe ainda, não deixem de assistir o TT 179. O link dele está aqui embaixo na descrição do vídeo. A segunda batalha foi a Dagor Nuingiliath, ou Batalha sob as Estrelas, envolvendo os Noldor que seguiram Fëanor e seus filhos. No bojo dessa guerra ocorreu a Batalha de Lammoth, onde lutou a hoste de Fingolfin. A terceira batalha foi a Dagor Aglareb, ou Batalha Gloriosa, que levou ao Cerco de Angband. Dentro desta guerra ocorreram várias batalhas menores, mas que não são contadas entre as grandes. A quarta batalha foi a desastrosa Dagor Bragollar, a Batalha das Chamas Repentinas, na qual Ard-Galen queimou e muitos Noldor, incluindo Fingolfin, foram mortos. A quinta batalha foi a Nirnaeth Arnoediad, ou Batalha das Lágrimas Incontáveis, na qual a união de Maedhros foi quebrada. Ocorreu aqui a queda de vários reinos. A queda das Falas, na qual os poços de Brithombar e Eglarest foram saqueados e tombaram, ocorreu após a Nirnaeth Arnoediad. O saque de Nargothrond, onde a cidade foi destruída por Glaurung, o Pai dos Dragões, e os Orcs. A queda de Gondolin, na qual as hostes de Morgoth cercaram e destruíram os Noldor e sua cidadela de Gondolin, onde morreu o Rei Turgon. A sexta e última batalha foi a Guerra da Ira, que finalmente levou à derrota de Morgoth, finalizando a Primeira Era e destruindo Beleriand.
Como eu disse, a primeira batalha das Guerras de Beleriand ocorreu entre os Sindar e Morgoth. Ela aconteceu 30 anos antes do surgimento da Lua, no ano de 1497 do Ano das Árvores, enquanto os Noldor ainda estavam passando por Araman durante o seu êxodo. Sobre Araman, vejam onde fica essa região lá no TT número 136, que foi sobre a geografia do Reino Abençoado. E sobre o êxodo dos Noldor, a Revolta de Fëanor, nós já mencionamos lá no TT número 157, que é sobre os fratricídios élficos, mas também lá no TT número 163, que é sobre Fingolfin. Morgoth já estava na Terra-média e ocupava sua fortaleza de Angband, onde seus servos Sauron e Gothmog, o Senhor dos Balrogs, continuavam reproduzindo os terríveis orcs. Thingol governava Doriath junto com Melian, a Maia. Como vimos lá no TT 179 que eu já indiquei aqui, o povo de Doriath era chamado de Lathrim. Mas os Sindar, os Elfos Cinzentos, eram chamados também de Eglath, o Povo Esquecido. Por isso que Doriath tem também o nome de Egladhor, que significa Terra dos Esquecidos. Ainda lá no TT 179, nós vimos que os Nandor também eram chamados de Seguidores de Lenwë, pois foi ele quem liderou aqueles Teleri para os vales do rio Anduin, abandonando assim a Grande Marcha para o Oeste. Seu filho Denethor, já na posição de rei posteriormente, liderou uma parte dos Nandor até Beleriand, e eles ficaram conhecidos como Lyquendi. São os chamados Elfos Verdes que viviam na região dos Sete Rios, Ossiriand. Não vamos confundir este Denethor com aquele lá da Guerra do Anel, o Regente de Gondor. Ora, esse era um povo da floresta e não possuía nenhuma arma de aço. A chegada dos animais ferozes vindos do norte deixou-os apavorados, como os Nalgrim declararam ao rei Thingol em Menegroth. Assim, Denethor, filho de Lenwë, ao ouvir rumores sobre o poderio de Thingol e sua majestade, e também sobre a paz em seu reino, reuniu a hoste que pôde de sua gente dispersa e com ela atravessou as montanhas para entrar em Beleriand. Ali foram acolhidos por Thingol, como parentes há muito perdidos que voltam ao lar, e se instalaram em Ossiriand, a Terra dos Sete Rios. Fortes e cruéis, e com um desejo sinistro por morte e devastação colocado neles por seu mestre, os orcs saíram dos portões de Angband sob as nuvens que Morgoth fez surgir, e passaram em silêncio para os planaltos do norte. De forma inesperada, um enorme exército entrou em Beleriand e atacou o rei Thingol. Esta foi a única batalha contra o Senhor do Escuro na qual o reino de Thingol Capa Cinzenta tomou parte ativa. Os Elfos Cinzentos viviam praticamente dispersos, mas em torno de Menegroth, a cidade de Thingol, e nas Falas, governada por Círdan, é que havia maiores aglomerações populacionais. Os orcs investiram contra os dois lados de Menegroth. A partir de acampamentos no leste, entre o Caelon e o Gelion, e no oeste, nas planícies entre o Sirion e o Narog, foram praticando todo tipo de pilhagens. Thingol foi separado de Círdan em Eglarest. Então ele convocou Denethor. Os Elfos vieram em grande quantidade de Region, do outro lado do rio Aros, e também os Elfos Verdes de Ossiriand. A Hoste Oriental dos Orcs foi cercada pelos Eldar ao norte de Andram, e a meio caminho entre os rios Aros e Gelion. Aqui os Orcs sofreram uma derrota total. Os que conseguiram fugir para o norte no intuito de escapar da Carnificina
caíram na emboscada dos machados dos Nálgrim que saíam do Monte Domed, nas Montanhas Azuis. Pouquíssimos orcs conseguiram voltar para Angband. Portanto, podemos ver que um terceiro povo tomou parte na guerra, os Anões de Beleghost. Contudo, o preço pago pelos Lycwend foi alto, pois eles estavam pouco armados e não tinham como enfrentar os orcs que usavam calçados de ferro e carregavam enormes lanças de lâminas largas. Na colina de Amonereb, Denethor foi isolado e cercado, vindo a sucumbir juntamente com todos os seus parentes mais próximos à sua volta. O exército de Thingol não tinha conseguido chegar a tempo. Já no oeste, os Elfos das Falas, ou seja, os Falathrim, sobre os quais também já mencionamos nos TTs 179 e 99, lutaram sob as ordens de seu senhor Círdan contra a hoste ocidental de Morgoth, mas os Elfos perderam a luta e recuaram para suas cidades de Eglarest e Brithombar. Posteriormente, essas cidades foram sitiadas e Doriath não conseguiu juntar uma ajuda forte o suficiente para ir em seu auxílio. Os portos só foram liberados quando os Orcs tiveram que sair para enfrentar os Noldor comandados por Fëanor. Depois dessa primeira batalha de Beleriand, Doriath passou a ser protegida pelo Cinturão de Melian. Por isso, Thingol recolheu, dentro da segurança de Neldoreth e Rhaegion, todo o povo que sua convocação pôde alcançar. E Melian acionou seu poder e cercou todo o território ao redor com uma muralha invisível de sombras e desorientação, o Cinturão de Melian, para que ninguém dali em diante pudesse passar por ele contra a sua vontade ou a do Rei Thingol, a menos que se tratasse de alguém com poder superior ao de Melian, a Maia. E essa terra cercada, que durante muito tempo foi chamada de Eglador, mais tarde recebeu o nome de Doriath, o Reino Protegido, a Terra do Cinturão. Ali dentro havia ainda uma paz vigilante, mas fora dela havia o perigo e um enorme pavor, e os servos de Morgoth andavam à solta, menos nos portos murados das Falas. A morte do Rei Denethor, dos Elfos Verdes de Ossiriand, foi vingada com virulência quando Thingol se abateu sobre a retaguarda dos Orcs. Mas os Lycwend juraram nunca mais nomear um rei ou participar da guerra entre os outros Elfos e Morgoth. Muitos deles foram para o norte e entraram no reino de Thingol, vindo a se misturar, mas outros voltaram a Ossiriand e se mantiveram em segredo e desconfiança. Vamos ver então uma ficha técnica da primeira Batalha de Beleriand. O conflito fazia parte das Guerras de Beleriand. A data foi 1497 dos Anos das Árvores, ou seja, 30 anos antes do nascimento da Lua. Local: Beleriand, especialmente a leste e oeste de Doriath. Resultado: vitória dos Sindar e Lycwend. Combatentes: Sindar de Beleriand, englobando aqueles Eglath de Doriath, e também os Falathrim, os Elfos das Falas governados por Círdan, e também os Lycwend, os Elfos Verdes de Ossiriand, contra as forças de Angband, ou seja, os Orcs. Comandantes: Thingol, o grande líder geral dos Sindar, Denethor, o líder dos Lycwend, e Círdan, o líder dos Falathrim. Morgoth, o grande comandante geral das Forças do Escuro, e Sauron e Gothmog, que, como foi dito, estavam ajudando a procriar a raça dos Orcs. E como dados adicionais, nós temos a participação dos Anões do Monte Dolmed contra os Orcs. Então é isso, pessoal! Essa foi a história e as características da primeira grande Batalha de Beleriand, e a única que não teve relação com a Silmarils. E nós vamos falar de todas as outras aqui em breve no canal. E hoje eu quero mandar um abraço para o meu amiguinho Miguel, lá de São Luís, no Maranhão. Valeu, Miguelzão!
Eu espero que vocês tenham gostado desse TT. Então não esqueçam de curtir o vídeo, deixar seus comentários e quem não está inscrito ainda, faça sua inscrição no canal e ative as notificações para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Basta clicar aqui embaixo no sininho do YouTube. Curtam nosso fanpage no Facebook, sigam o nosso Twitter, o Instagram, participem lá do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também deem aquela visitinha no nosso blog. Visitem também o site Nerd Geek Feelings e contam ele nas redes sociais. Curtam também as nossas fanpages parceiras, O Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel e O Hobbit e o Senhor dos Anéis. Todos os links estão aqui embaixo na descrição. Se for comprar algum livro de Tolkien, ou mesmo que não seja de Tolkien, na Amazon.com.br, não deixe de adquiri-lo pelos nossos links aqui do Tolkien Talk e assim você ajuda a financiar o canal. Para saber mais, clique no primeiro link que está aqui embaixo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!